tenho aí quase 30 anos de professor, 20 e poucos anos de professor, e a luta da gente, a luta sindical, que eu sou envolvido, a gente sempre acreditou e sempre acredita que a nossa contribuição para a sociedade ela vai ser válida em algum ponto. E a gente quer que essa contribuição seja válida em muitos pontos. Eu tenho vivido um momento, não sou daqui, eu sou de Alagoas, moro aqui há quase 20 anos, mas sou natural de Alagoas, cidade vizinha aqui, né? Paripomas, vizinho aqui. E assim, quem não conhece Petrolândia, quem conhece Petrolândia só de foto, ou só de nome, ou só de cidade Ribeirinha do São Francisco, ou conhece Petrolândia para cidade de produção de coco, de produção de peixe, de áreas irrigadas, cultivadas irrigadas, você não consegue imaginar que Petrolândia tem miséria. Consegue acreditar que a pobreza do Petrolândia ela chega ao extremo. Não estou falando de pobreza no sentido de pobreza simples, não. Estou falando de pobreza, literalmente pobreza, de miséria. Assim, eu acho que a gente tem vivido um momento de dificuldade, mas esse momento de dificuldade de hoje, ele vem de muito tempo. Ele está se tá potencializando nesse momento, né? Não sei se ao quadrado ou ao cubo ou a quarta potência, né, para a potencialização desse problema, mas a bola de neve. Quando a gente analisa o problema do bairro Nova Esperança, aí eu queria que o senhor, se puder, visitasse aquela. Isso não é uma palavra invasão, é uma palavra muito forte, mas aquele pessoal que está ali de frente ao posto de cal, ali, né, que a gente está com um problema gravíssimo ali, porque como é considerado uma invasão, tem uma ação judicial aí, de sessão da Justiça Federal, Polícia Federal, ou não sei qual é a área. Não pode carro pipa público, não pode. Os serviços públicos, em geral, não pode ser destinado para lá, porque tem uma questão. Então, precisa resolver. Eu tive uma semana colocando pato, caminhão pipa de água, não está cobrando nada, não. E voto, não é que ninguém está pedindo voto. É que as pessoas votaram em você, acreditam em você. Alguns são pais de aluno seu, ou mãe de aluno que estudou comigo, ou alguns são alunos que foram alunos seus que hoje estão lá, que investiram todo o dinheiro que tinha para construir um barraquinho lá para sair do aluguel, ou sei lá como, e a gente vive uma situação diferente de outros municípios. Entra para Nova Glória, que é bem aqui pertinho, ela tem lá um loteamentozinho, tá para fazer um loteamento do lado da pista, do lado esquerdo, para você chegar na cidade. Aí o que é que você vê lá? Antes de lotear outros terrenos, sejam dados ou comprados, seja qual for a situação, tá lá os meio-fiozinhos já colocados, o meio-fiozinho do futuro calçamento, sei lá quando vier, as quadrinhas, os quarteirões e tudo direitinho, você vai vender e construir até hoje ali, as futuras ruas. Aqui, o que acontece? O poder público aqui, ele está inerte. Ele está inerte hoje. Ele foi inerte há 4 anos atrás. Ele foi inerte há 8 anos atrás. Ele foi inerte há 12, 16 anos atrás. Quando surgiu o bairro Nova Esperança e os outros bairros, que cresceu da forma que cresceu, sem nenhuma regulamentação, sem nada. Então, assim, a gente tem uma responsabilidade nesse sentido. Né? A gente está com uma luta tão grande inteiro para sair uma água encanada agora, está para sair, está quase pronto, esperando aí um períodozinho aproximar um pouco mais antes para inaugurar, né? Aí o projeto é quase pronto e quando chegar a água vai ter que fazer o esgoto, mas já está uma Codevasf, umas empresas aí do governo, já com uma verba estudando para fazer esse saneamento, né, de cuidar, mas precisa, no município onde a gente vive, né, a gente priorizar os recursos para os pobres. Né? A coisa que me deixa doente no município é eu não preciso de muitas coisas no meu município, que como foi colocado aqui, eu tenho o que viver. Sou professor do município, sou professor do estado, independente de ser vereador ou não, eu tenho o que viver. Então aqui é uma prática comum a pessoa me ajeitar, se for o caso, me ajeitar, eu já tenho uma condição, né, para uma questão de um médico no hospital, a questão de uma sonografia, por exemplo, a questão de um medicamento, a questão de uma consulta, uma questão de uma vaga de uma escola, várias questões. É mais primordial ajeitar a Evaldo ou uma outra pessoa qualquer, estou colocando a Evaldo aqui não como vereador, mas como cidadão, tem uma certa condição, né? E o coitado que chega ali é que realmente precisa, não tem outro meio. É que se eu tiver aqui no poder público, eu posso ter um outro meio. Pode pagar um empréstimo, fazer um negócio. Chega um coitado ali, você nem recebe, não é. Então ele precisa ter esse olhar mais carinhoso, esse olhar mais atencioso, porque quem realmente precisa. Porque eu tenho dito várias vezes, não é discurso político, não, porque eu realmente acredito nisso que eu vou dizer agora novamente. Né? O vereador, o prefeito, os deputados, o governador, o presidente, todos os políticos. É, todas as pessoas envolvidas, né, secretários e ministros em geral, nada mais são, o juiz, o promotor, a polícia, né, nada mais são do que empregado do povo. Não pode se colocar no postulado de patrão do povo, tem que se colocar no postulado de empregado do povo.
É o povo que paga o nosso salário, que nós também somos o povo. É? E um lugar que você tem muito recurso, não precisa ser muito gente para governar. O povo precisa escolher muito um governante, todo país aí, com tudo aí. É? Quando tem abundância, quando está sobrando tudo aí, precisa de governantes sérios, capazes, capacitados, inteligentes. É? É quando as coisas estão difíceis. Mas precisa saber onde utilizar aquele dinheiro que acabou, que está escasso, aquele recurso que está escasso, naquelas áreas primordiais. E são aquelas áreas que onde a população que está ali não tem outro meio. Só tem aquela. Só tem a ação do poder público, só tem a ação da igreja, a ação das igrejas, né? Que não é só a igreja católica, as igrejas todas têm a sua ação, as ações das ONGs, as ações das associações, não tem um outro meio. É só aquele. Então assim, a gente analisa essas situações que a gente cobra, propõe, vai atrás, né? Busca nossas contribuições, com uma preocupação. Que o município caminhe olhando principalmente para os mais humildes, porque os mais humildes, os mais pobres, não têm outro meio. Se não tem educação para todo mundo, que comece dando educação para os mais humildes. Se faltar, que falta para outros que tenham mais condições para escola com filho na escola particular. Se não tem saúde para todo mundo, que não é crítica não ter, não é o caos não ter, que comece pelos mais humildes. E se faltar, que falta para aqueles que têm mais condições para que eles possam se virar. E a gente tem visto que as coisas não acontecem dessa maneira. Né? Aí a questão que a gente precisa sentar, o poder público, o legislativo, o poder público executivo, o Ministério Público com o judiciário todo juiz, as igrejas, né, na sua, no lado ecumênico, né, esquecendo um pouco a linha, né, de religião, mas assim, fazer nesse sentido, um ato ecumênico, todas as religiões juntas, seja elas qual forem, né, porque. Ainda que não sejam cristãos, mas se pensa em fazer o bem, nesse momento é o momento de estar unido, porque assim, a gente vive uma situação em Petrolândia, que é uma situação complicada. Você vai visitar o Pai da Nossa Esperança amanhã, você vai visitar até algumas situações, até que já andaram, né, umas casinhas razoáveis, uma escola foi construída de perto, já tem alguns projetos, um posto de saúde quase pronto, ali a água quase que chegando, o saneamento vai chegar, e aí vai ter que pensar agora. A posterior que o bairro Nova Esperança era aquele local ali que não tem outro bairro ainda. Que a situação mais grave hoje está ali naqueles setores onde não tem alimento nada e onde nesse caso os carros-picos conseguem chegar. Mas assim, quero agradecer a presença do senhor aqui na nossa casa, na nossa cidade, na Câmara de Vereadores, na cidade, que é sempre importante as pessoas de Deus estar visitando a cidade, já tem um padre que faz o trabalho aqui. Muito mais um padre que ele está aqui. Tinha que ver aqui em Petrolândia uma gráfica capaz de imprimir um padre.